E aí, galerinha, beleza? O vídeo de hoje é de uma cervejinha acidental. Eu nem ia fazer essa cerveja, mas eu tive um problema. Aí eu peguei, fui lá, comprei uma levedura, que é a Witbier da Estilada, ali na Central Brew. Ele tinha lá duas, falei, pô, vou fazer uma Witbier então. Eu ia fazer um outro cerveja, e aí não fiz. E aí eu resolvi fazer a Witbier. Aí eu fiz isso aqui num Biabão clássico, durante o nosso bate-papo semanal da turminha lá que frequenta o Braçagem Coletiva. A gente faz um encontro aí semanal desde a época da quarentena. A gente está desde a época da quarentena, desde quando começou esse confinamento aí, uma semana depois. A gente tem um brother lá que tem um Zoom, né? Profissa. E aí ele abre a sala. A gente passa a noite falando merda e tomando cerveja. É, eles lá, eu cá, cada um na sua casa, né? São 6, 8 pessoas aí que se reúnem. E aí resolvi fazer aquele dia lá durante a braçagem pra gente levar nos tempos de braçagem coletiva. Beleza? Fica o vídeo aí e daqui a pouquinho a gente volta pra falar da cerveja, tá bom? E aí, galera? E aí? Terça-feira, 6 e pouquinho da noite. 6 e pouquinho, né? É, 6 e 10. Vamos começar a fazer a nossa Witbier da quarentena, a Witbier do susto. Não era pra gente fazer, mas eu resolvi fazer. Ó, minha mulher já tá decorando pro aniversário dela. Eu descobri que tinha umas YLB 3006 pra vencer lá na Central Brew, uma loja de insumos ali na Zona Leste. E eu tava pensando em fazer mesmo, fui lá, comprei ontem, já botei no starterzão ali. Toda terça-feira, já de um tempo pra agora, né, nessa quarentena, toda terça-feira, no mesmo horário da Braçagem Coletiva, que a gente participa lá no Tchê, a gente se reúne virtualmente, uma galerinha que participava lá. Então hoje nós vamos fazer uma braçagem coletiva à distância. Eu aqui e os caras lá. E a gente vai se falando pelo Zoom, né? Toda semana a gente se reúne. Como diz um dos amigos ali, o Marcelo Garbim, juntos a gente fala mais merda do que individualmente. Então a gente vai juntar e eu vou ficar fazendo a breja aqui. E a gente conversando, tomando um, e como se estivesse lá no boteco. Beleza? Vamos fazer o biabão, que é para não dar muito trabalho. Então já separei as traias aqui, tô separando, vou colocar o gás ali. Já regulei aqui, ó. São 28 litros. Eu não sei se eu vou lavar ou não. Vou encher a panela ali que eu vou ver. Então vou preparar aqui os treinos, beleza? Até daqui a pouco. Aí, ó, estamos aquecendo. Eu deixei 5 litros de fora porque eu tô achando que esse troço vai ficar muito, muito volumoso. Se ficar bom, eu jogo lá tudo de novo. Vai chegando os 45. Aí eu vou colocar os maltes. Vou botar o voal ali já. Tô esperando os nossos cegos entrarem ali na reunião pra gente poder conversar. Vamos ver. Estão entrando aí agora. E o preço justo, né, cara? Olha lá, ó. Olha os nossos cegos, ó. Esses são os primeiros. Da esquerda aqui, ó, o Paulo Dalbó, aqui em cima. Ali sou eu, aqui é o Axel, nosso pilotão. E aquele xarope ali é o tio. Daqui a pouco entra mais os nossos cegos aí. Estão lá no bar, ó, fazendo os esquemas pra ver se abre. Hã? Agora eu vou deixar eles ficar conversando merda ali, porque deu 45 graus aqui, já tá na hora de eu jogar os maltes, né? O que aconteceu, tio? Vamos botar os maltes aqui. Eu enterrei minha sogra, cara, esse final de semana. Você tá brincando? É? Pronto, já estamos indo para sacarificação, 65 graus, vamos deixar ele aí por 40 minutos, já está na hora de desligar o fogo. Pronto, vamos fechar, vamos dar uma chacoalhadinha, vamos dar só uma chacoalhadinha aqui e desligar, para que o bichinho aí
as enzimas façam o seu trabalho, né? Mas não mediu o pH, rapaz. Agora já foi. Foda-se. Eu tinha corrigido a água sem colocar os grãos. Agora já foi. Vamos deixar aí. Pera aí, pera aí. Olha lá. Essa é a turminha. Vocês estão tudo cabeludo. Essa é a turminha aí, ó. Nono, Axel, Robson, Dalboy, eu, Fer e o Cerveja Fácil lá. O Leandrão, Vida Fácil. Vai pro canal, viu, seu puto? Olha, eu fiz o teste de iodo e não converteu ainda, cara. Ainda tá tudo preto ainda. Já vimos. O Robson mostrou, você não mostrou pra nós, né? Olha lá, os nossos cegos. Ele tá batendo papo aqui. E a porra não converteu tudo ainda não, ainda tamo aqui. Tamo aqui ainda. Vai rolar. Ó, tá complicado converter. Eu subi pra 72, deixei um pouquinho. Já converteu quase tudo. Eu vou parar porque assim, já tá tarde, já tá quase 10 horas, não tem que ferver. Então vou tirar ali, vou juntar as 5 litrinhas ali que tá lavando ali. Ó. Fala aí, Leandro. Vai passar 3 horas pra converter 4 quilos de malte, pelo amor de Deus. 4,5 kg, caralho. Nossa, 4,5 kg, eu só fiz 4 minutos, mano. Olha lá, o corneteiro, ó, o corneteiro lá. Esse aí, o bom é que ninguém se respeita. Eu tinha separado 5 litros, né? Eu peguei, coloquei ali, passei água nele, tipo uma lavada. Eu joguei aqui. Estamos deixando já indo pra fervura. E ali estão os maleditos lá. Fofoqueiro. Os fofoqueiros. Ó, 15 minutos, 60 minutos. Vamos jogar 15 gramas dessa porcaria desse amarelo aqui da LNF. Da LNF, não, desculpa, da Euroc. Vamos ver o que vai dar essa merda. Ó, 20 minutos pro final da fervura. Eu vou jogar aqui essa semente de coentro em pó. Só 10 gramas, porque eu não sei como que isso aqui reage. Eu geralmente uso a semente. Aí eu não tinha, achei isso daqui da minha mulher. Eu tô achando que pode ser até muito essa porra. E agora eu vou descascar as casquinhas ali, ó. E jogar lá dentro também. Vamos ver como é que vai ficar. Bom, eu não filmei, porque eu tô sozinho. E aqui é tudo em cima da hora, né? Então o que eu fiz, ó. Agora faltando 20 minutos pra acabar. Eu fui descascando aqui, ó, 2 limas da Pérsia, 2 limões sicilianos, desculpa, e esse outro limãozinho verde, esqueci o nome dessa porra, e uma tangerina, e fui descascando e fui jogando lá, então foi descendo ali de 20 minutos pra 17, 15, 14, foi indo, e 10 gramas daquela preparada de coentro ali, vamos ver o que vai dar, nem tem ideia, hein. Bom, joguei o lupulão ali, já abri uma torneira para resfriar e agora vamos fazer um urpão, né? Vou fazer um urpão aqui, que é para juntar essa cacaiada tudo no meio aí, né? Certo? Olha que bonito, não dá para ver nada, né? Até que pariu, fazer umas coisas com a mão só é foda. Ó, já tá uns 20 minutos descansando aí, ela tava... Tubizão aqui, ó. Muita proteína, né, cara? Cerveja com muito trigo, com aveia. Então ela fica com muita proteína. Então eu deixo decantar um pouco, ela vai ficar turvona assim mesmo. Quem conhece Vitibir sabe que é assim mesmo. Só que eu quero que o turbo desce mais lá, porque tá bruto, hein? O negócio tá nervoso. Aí, ó. Começar a transferir. Devagarzinho, devagarzinho. Não uso mais esse bagzinho aqui pra lupo, não. Só pra limpar o gosto na hora de transferir. Acho que perde muito. Muito do lúpulo na eficiência. Ficou usando essa porra aí. Torci agora pra não entupir a torneira, né? Que é cheio de casca de laranja aí. Então vou ter que arrumar uma gambiarra, mexer aqui. Vai ser um... Vai subir tudo o trubo de novo. Vai virar um regaço. Então tô abrindo bem devagarzinho a torneira pra não puxar as cascas, né? Então, beleza. Bom. Transferido. Agora vamos jogar a nossa querida Belgian Wheat. É.
Jogar essa porra toda. Opa, peixinho não, né? Peixinho tem que ficar. Peixinho não pode mergulhar no mosto não, né? Senão já viu, né? Isso aí. Eu não falei do... Geralmente eu costumo falar no início do processo, né? Como que é a receita. Mas a gente virou uma cerveja bem simples, então eu acabei não entrando muito em detalhe. Mas eu te diria assim, não é a primeira que eu faço, mas eu também faço muito Witbier, é uma cerveja assim, muito leve, tranquila e tal, mas não é uma cerveja que eu gosto de tomar direto, assim, não é tipo uma lager que eu gosto de ter direto em casa. Mas é uma cerveja bacana pro verão, se bem que agora nós estamos no inverno, então nada a ver, mas eu tenho umas dicas para vocês que vão fazer. Primeiro, fermentem em alta temperatura, use aí aquela 3006, a Belgian Wheat da Schlag. Ela tem um perfil bem bacana, mas você consegue ótimo perfil sensorial quando você está acima de 20 graus, entendeu? Eu sempre trabalhei abaixo, em torno de 18, não sei o quê. Eu conversei com um brother aí, um cara manja muito, que é o Matev, e ele falou para mim, não, Pia, tu tem que fazer alto, larga o pau, deixa alto e tal, que você vai vendo. E cara, muda bastante o perfil, muda bastante, ficou bem mais bacana. A levedura mostra seu potencial, entendeu? É um perfil aromático foda de belga. E aí você tem que cuidar do outro lado, tem que ter o coentro, né? Uma casquinha de laranja. Eu achei que eu tinha semente, não tinha, então eu usei um pó de coentro que a minha mulher tem aqui de receita. Paciência, pus um tanto que eu não sei quanto serve. Ficou bom, mas devia ter mais. Faltou, na minha percepção, que faltou mais. Agora, as cascas de laranja, de limão que eu usei aí, top, tem que ser uma quantidade bastante mesmo, porque como tem óleo essencial, eles se perdem muito fácil, né? A cerveja, se você não tomar logo, ela vai muito fácil. Então, usem sem dó casca de laranja, 5, 6 para 20 litros aí, é o tranquilo, entendeu? Então, sem mais delongas, vamos falar da nossa água beer, porque a cervejinha é bem leve, né, cara? Mas, ó, aqui no copinho, ela tá bem carbonatadinha, tem que tomar cuidado, ó, tá vendo? Clarinha que parece uma lager, velho. Também já tá descansando aqui tem um tempo, vou ter que mexer o fundo aqui, ó, que as paradinhas tá tudo aqui, ó. Mas, ó, top, né, galera? Né? Eu vou até ter que pedir pra vocês esperarem aí pra eu tirar foto, cara, pra fazer foto de capa do vídeo, entendeu? Depois eu volto a falar, pera aí. Então, né? Blogueirinho é uma bosta, né? Tem que parar pra tirar foto, porque senão depois eu tenho que abrir outro serviço só pra tirar foto. Tá bom, né? Que a gente tem que beber. Mas vamos lá. Ó, cara, ficou muito, muito, muito melhor do que eu esperava. Eu não tenho muita prática com Witbier, né? Não é uma cerveja que eu faço muito. Mas, ó, essa cerveja tá pronta tem mais de mês. Certamente mais de mês. Deve ter quase 2 meses. Tá um aroma de laranja ainda, de laranja não, de limão, assim, um cítrico, sei lá, laranja, limão, sei lá, porra, é. O perfil esterificado, mas não é aquele perfilzão carregado, cara. É que também essa 3006, ela tem essa pegada mais discreta, que puxa assim para um frutado até cítricozinho, assim, sabe? Quando junta tudo dentro do estilo, cara. Ficou bem bacana, ficou muito melhor do que as outras que eu fiz. Não é pouca coisa melhor não, brother. Ficou muito melhor do que as outras que eu fiz, tá? Tudo bem que algumas eu errei, nanana, mas eu acho que essas técnicas, principalmente a fermentação em alta temperatura e não ter dó de casca de cítrico, fez toda a diferença do mundo, toda a diferença do mundo. Então, meus amigos, receita super simples, super barata, entendeu? Toca o pau. Pro verão é ótima. Eu vou botar na minha lista agora. Eu vou tentar aprimorar da próxima vez, ter os ingredientes na hora certa, principalmente o coentro, a semente de coentro, para eu poder ter uma pegadinha mais de coentro nela. Ela tá bem discretinha, praticamente perceptível. Coentro, eu gosto de sentir um pouquinho dele, para ela ficar top de linha, velho. Foi show, cara, show. Ó, Leandro, chupa, cuzão. Leandro ficou enchendo meu saco lá, falando que eu demorei 10 horas para fazer a cerveja. Eu não tava fazendo nada, ele tava conversando com eles lá, que é esputo, né? Ó, compartilhem, inscreva-se, dê um like, você já sabe tudo que você tem que fazer. Clica o botão aí, faz a porra toda. E segue no Instagram, porque lá a gente atualiza mais rápido que aqui, tá bom?
Abração, obrigado pelo apoio aí. Vou tomar breja agora, né?